Última etapa da segunda edição do torneio de squash em Mato Grosso do Sul, intitulada de Vermelho Bife Open de Squash 2016, contou com jogos em diversas categorias, além da modalidade para iniciantes e duplas. Então, a gente teve 65 atletas nessa última etapa do ano, né? Foi o último torneio de quatro, com mais de 60 jogos aí, ao longo de três dias de evento, né? Com finais emocionantes, os jogadores tiveram que suar a camisa para conseguir conquistar um troféu. As disputas foram muito acirradas, um campeonato muito competitivo. A turma tá evoluindo bastante aí nos jogos e tá muito legal, tá muito bacana a competição. Até os veteranos, acostumados a jogarem nas quadras há muito mais tempo, se surpreenderam com a evolução da turma. Subiu muita gente da segunda classe para a primeira classe, então ficou o jogo mais equilibrado. Para mim foi legal, eu jogo há 12 anos, tenho que agradecer aos meus professores, tenho que agradecer aos meus amigos, foi muito bom, legal. Já consagrado no estado, o campeonato organizado pela Play Squash, junto com a patrocinadora Vermelho Bife, só recebeu elogios por parte dos atletas, que ainda puderam aproveitar um churrasco para fechar a competição com chave de ouro. Vermelho Bife Open, que patrocinou, é uma turma maravilhosa, o Dude lá do Vermelho Grill, está sempre colaborando com a gente, patrocinando, e é um evento muito legal, tem excelente divulgação e a turma que tem aqui é maravilhosa, os amigos que a gente forma. Eu indico para todo mundo vir bater uma bola um dia.